Você é medroso, hein, cara? Falando de você. De vingança. Pena gastar vingança. Por isso que eu dei tigre, mano. Vai, tenta fazer isso de novo. Vou matar vocês. Navio Merdão.
Cara, vantagem, não desvantagem. De ouro. Ah, nem era ele que tava de caçar. Era um card. Eu teria matado, não quero nem saber. Eu teria matado os dois. Ô louco, mano. O cara lá não tem nem dano, o Alucard. Tá com emblema de selva. Ainda mais de John Cell. Ah, vou matar ele. Eu ia matar ele, hein? O cara apareceu pra atrapalhar. Se não fosse por isso aí. Mas que ódio, eu não mando pro cara com essa skill. Olha ele aqui. Double kill, mano? Sério? Mas antes você tava correndo dos caras. Que merda. O
Hans só tá morrendo porque ele tá caindo do fantasma. É, agora corre, corre. Morreu pra esse cara, né? Mentira, hein? Não, Roger. Cuidado que esse Roger é forte, viu, mano? Skin bonita do Odete, do Raya, e morrer. Ele não pode tomar controle. Ganhamos. A Alucard fez penetração, entendi agora. Porque ele tava indo de onça. O Roger tentou cair com outro time, mas esses caras entregou mesmo assim. Foda. Acontece, clássica mesmo, tanto faz.